Nós tava falando aqui que nós tem vergonha, pô, de assistir tuas lives aí no meio dos outros. Imagina, eu tenho vergonha de ver meus vídeos no meio dos outros, mas. Imagine vocês aí, pô! Tem uma sobrinha de 7 anos de idade aqui, pô. Eu tenho que botar no fone de ouvido pra ver, pô. Porque a imagem dela chega aqui. Filha da puta, velho. Eu tenho uma aberta em casa, pô. Tá bem, quando eu vou estar lá, meu. Pô, peraí, deixa eu botar o fone. Saca a visão, Mitz. Cara, ninguém siga ele, não. Deixa eu seguir sozinho aqui que eu tô de helicóptero que ele não tá me vendo, não. É, ele te viu. É, beleza, Vitor. Como é que ele me viu, beleza, porra? Se eu tô a 200. Tu, quando tá dando na rua, tu consegue dar um helicóptero em cima de você, não, Vitor? Consigo, não. Não nunca vi um helicóptero não, em Marcelo, não. Passando em cima de tu, não. Caralho. Eu vou ficar mais longe, Cara, tá pistola. Olha, vem todo mundo comigo, porra. Vem todo mundo comigo aqui. Vamos, vamos de novo. Tamo com você. Vamos lá, todo mundo vai comigo. Segue a cal, só segue a cal. Segue a cal do a cal masculina. Eita, aí tá difícil, tá pedindo demais. Vai se fuder, viado. Mas cadê o homem que é da ordem aí? Sou Joe? Tá de stealth é. DST, o teu cu, Xande, filha da puta. Vai se fuder. Eita, cabrão. DST é tua mãe. É, ó, o filho da puta é o melhor transmissor brasileiro de DST, vai tomar no cu, viado. Pomba na festa. Caralho, transmissão da ST, velho. Agachado, vem agachado, vem agachado, agachado. Vem agachado. É isso. Eita porra, os caras estão fazendo sexo aqui, viado. Rapaz, você vai ver o que vai acontecer, se você quiser olhar a cutscene aí, ó. Pô, você atirou? Ele errou na minha prova de bala, caralho! Que Vitor, filho de uma puta, velho. Ele ainda abriu a porta, é louco essa peste. A mina pegou a minigun ali, vai-se embora, joga ela aí. Joga a granada aí, meu irmão, e deixa a vida assim. Sai daí, sai daí! Vite, rapaz, não vai matar, aí. Não. Jogou a granada na gente, velho, esse animal. Matei a gorda. Ih, rapariga, velho. O cara largou bala na gente, miserável. Aí o outro tá fugindo, caralho. Corre, corre atrás dele. A granada não foi, caralho. Atenção, olha a missão, caralho. Como é que usa o drone? Eu esqueci o botão. Zé. Calma. Eita, porra, o político tá fudendo, meu irmão. Onde que você viu isso? Eita, porra, é mesmo? Olha. Caralho, irmão! Só escuta tá o gemidão do zap Polito, aí. Filho, o Polito tá amarrado na cama, minha. Porra! Ele tá amarrado na cama aqui, ó. Gravar? Como é que grava? Ai, rapaz! Já gravei, meu irmão! Vou acabar com essa putaria tá ali, velho! Calma, tá com essa parada, meu irmão! Com a granada! Vai se fuder, porra! Tá de bagunça, caralho! Explodindo coisa, explorando o corno, que é isso aí? O emissário vai ter que lidar logo com isso ou o vovô vai esfolar ele, viu? Vamos continuar. Não, vamos foda o helicóptero, não, é essa, filha da puta! Granada aqui, velho. Quem foi que fez isso, velho? Mas Vitor é foda, velho. Vamos no meu helicóptero, tem outro ali. Vitor é foda. A pessoa é retardada, Vitor. Vitor é foda. Quem foi? Esse filho da puta, velho. É o quê, viado? Destruíram o outro, foi? Eu vou pilotar. Bora, Ibura. Alguém me levanta aqui, por favor, que eu torci o tornozelo. Quem vai ser pai de família, velho? Porra, não. Não vai ser porra, não? Porra, menino gasta demais, caralho. Pô, mas pois é, quem mandou brincar de fazer menino? Pô, amigo, joga com o meião, porra. Na hora foi bom, pô. Como é? Na hora foi bom demais. Na hora de virar o olhinho é tudo muito bom, porra. É aquela que tá ligado com o cara tá batendo punheta, que tá numa cena do caralho que você fala, pô, eu não vou conseguir pausar a punheta pra poder pular pra outra cena, pra poder aproveitar mais o vídeo enquanto eu tô com tesão. Você não faz isso, você goza ali mesmo, porra. Meu irmão,
e foram vários. Eu tive a oportunidade de me prevenir, o negócio não rodou muito bem, não. Vem ser aqui a Magda. É, foda. Cara, porque, ó, eu quando for punhetar, né, eu sou um cara safe, né? A gente sabe que a punheta é um artifício que não demora muito. Então a gente abre 10 abas e goza no segundo vídeo, porque a gente pula as partes. Primeiro vê a introdução, né? Primeiro vê o que é que tá acontecendo. Não, aí o cara fala, pô, o que é que tá rolando aqui? É saber como é que vai ser aqui, como é que vai ser o plot, né? A gente tem uma noção do plot pelo início, a menina chega na rua, os caras falam, ah, vamos ali conversar, tá, beleza, vamos, pega uma carona, tá na van, o cara come ela na van mesmo, joga ela do meio do mato. Aí beleza, né? É até foda, porra. Aí fica nessa brincadeira, naquele vai e vem. Aí eu digo, não, agora eu já conheci o plot e vou um pouquinho pra a mais, né? Aí pra tá lá, a menina começa a mamar. Aí eu digo, não, essa parte não quero ver, não. O cara dá mal uma pulada, ela tá de quatro, o cara tá empurrando. Aí, pô, tá legal, né? O cara vai lá, pá, pá, pá. Aí dá mais um pulinho, ela tá dando o cu. O cara fala, pô, a bicha é cabulosa, a bicha é desenrolada. Aí vai um pouquinho pra... Aí o cara fala, não, agora eu tenho que aproveitar o outro vídeo que eu botei pra carregar. Aí no segundo vídeo já é melhor, né? Fora as punhetas. Fora a parte que você fica punhetando, amigo, pelas thumbnails dos vídeos, né? Porque é melhor que o vídeo em si. Amigo, isso é uma situação de uma punheta, né, amigo? Agora quando. Tô com problema. Dá carne na carne, o negócio é complicado. Não, é difícil. O vitiligo acelerou, bicho. Aí você sabe que é a mulher que manda, né? Na hora do negócio. Chegou na cara agora, mas. Dá pra notar, será? Dá. Parece que você tá dentro da lama. A mulher diz assim: não sai não, meu filho. Fica aqui dentro. Eu digo, ô, rapaz, é nóis. Não, ó, o pior, sabe qual é o pior? Não é nem isso, pô. O pior é quando você tá ali, dá um sangue e fala, não pare não. Aí o cara fala, fudeu, tô quase gozando, e agora? Se eu parar, fudeu. Exatamente, colega. É o papai, caralho, papai, porra. Papai Ursa, tá capô, tá dando retorno aí, Nox, de leve. É pra PC, não tem crossplay não, infelizmente, o Blind Knight. Cadê o Fábio, velho? Ele chega na missão, vamos adiantar? Vamos, o que, é que a gente tá fazendo aqui? Diabo, esse agoniado, filho. Eita, da... E aí, meu amigo? Fábio, hoje tá poucas ideias, não? Tu já teve nessa situação onde tu quer bater uma, mas tu tá com vontade de mijar? Cara, eu primeiro mijo pra depois bater punheta, velho. Porque depois o cara pra mijar, depois que goza, é uma desgraça. Tem que aproveitar a ereção do mijo, rapaz. Oxi, meu irmão. O poder do mijo é, Fábio? É. Porra, Fábio. Melhorou o retorno aí? Melhorou. Ô, Dan Rox, tu quer um caba rico aí? Chama aí logo aquele helicóptero lá, mano. Ei, para aqui mesmo, pô. Tô chegando, porra! Ei, viado, tô atrapalhando meu jogo! O que aconteceu com você? O Fischer passou 10 horas andando lado a lado com a morte. É difícil. Às vezes. O Zé Grato pousou em cima do carro, faz isso mesmo. Vê na live. Tá vendo? Eu ia pular com o carro, velho. Filho da puta, bateu e atrapalhou o pulo.